Boa tarde, Joca. Boa tarde, Newton. Boa tarde, Rafael. Boa tarde, Newton. Boa tarde, pessoal. Boa tarde. Boa tarde, Newton, e todos os colegas. Boa tarde, querida. Boa tarde. 5 minutinhos mais, a gente dá início, tá?
Conversa para o cafezinho um pouquinho. Não, vamos lá, não sei se agora vai. Olá, colegas. Boa tarde a todos. Vou dar o início à sexta reunião do Conselho, reunião ordinária do Conselho. Agradeço a presença de vocês. Para início de conversa, a gente precisa aprovar a ata, sem contar os informes que vão ser dados hoje. Alguns informes já estavam previstos, mas a sugestão é que a gente primeiro faça a aprovação da pauta da reunião, melhor, incluindo a aprovação da ata da última reunião, da quinta reunião. Depois, sugiro mais uma vez uma inversão de pauta, para ir também dando tempo dos colegas chegarem para os pontos deliberativos. Então, a gente abre para dar os informes e, em seguida, depois dos informes, a apreciação dos dois pedidos de concurso pela ordem, o da área de educação e o outro da área de biblioteconomia. Após a aprovação desses concursos, apreciação e homologação, que foram aprovados de referendo para tornar mais célere o processo, tem a discussão de uma apreciação do regulamento do NAP, que foi enviado na convocação
e a deliberação sobre a escolha da comissão de operacionalização da consulta pública, que já foi aprovada, como também já foi aprovado o regulamento. Então, hoje seria tão somente a indicação de nomes, sem entrar no mérito, porque automaticamente a comissão que for aprovada vai se assenhorear do regulamento para fazê-lo cumprir. Então, o que está sendo imposto agora para vocês é a aprovação da pauta, excetuando mais uma vez os informes que vão ser feitos agora, né? E aí vai informe, não tem nenhum problema, porque não é ponto deliberativo. E se vocês aprovarem esse ordenamento, né, ou seja, de apreciação da ata anterior e depois a pauta que foi dita com a inversão, então a gente começa os procedimentos da reunião. Alguém tem alguma objeção ao modo como vai ser conduzida a reunião? Bom, se tiver, por favor, coloque aqui no chat, porque eu abro palavra para objeções, tá? Se não tiver objeção, a gente segue. Não havendo objeção da proposta, agora entra o primeiro item de pauta, que é saber, a partir da ata aprovada na convocação dessa reunião, da quinta reunião, se alguém tem alguma observação sobre aquela ata. E, em havendo, por favor, indicar a linha para facilitar o possível encaminhamento. Eu abro aqui no chat um ou dois minutos para alguém manifestar alguma objeção à ata anterior, mas se manifestar objeção, por favor, já aponte o item para a gente ser mais sério no encaminhamento da aprovação dessa ata. A decania tem tido a preocupação de divulgar a ata anterior já na convocação da próxima, para que os conselheiros tenham tempo suficiente para dar uma olhada e, se for o caso, fazer alguma ressalva. Tá bom. A única coisa que constou aqui no chat foi a abstenção da aprovação, ou seja, então, até segunda ordem, a ata da quinta reunião ordinária foi aprovada. E passemos, então, aos informes. E como a professora Carla Sartor vai possivelmente ter que se ausentar e queria dar um informe para o grupo, eu passo a palavra para a professora Carla Sartor. Oi, Newton, obrigada. Só um minutinho. Boa tarde a todos. Eu vou ter que me ausentar antes. Desejo boa reunião a todos e todas. E um breve informe. Hoje nós começamos uma programação de 10 anos da Escola de Serviço Social. Não é um ano, né, propício para comemorações devido à crise sanitária, econômica e todas as perdas que estamos tendo ainda, né? Mas é um momento importante para demarcar as lutas e os desafios que foram superados na escola e as conquistas, né? Então, hoje começa, divulgamos lá no site, vai até o dia 17. É isso. Obrigada. Carla, por favor, vai de hoje até quando? Começa hoje com uma mesa de abertura com as nossas entidades, né, de pesquisa, enfim, de profissionais. Uhum. Amanhã a gente tem um debate sobre a profissão, e no dia 17, quinta-feira, uma mesa só com os egressos, né, que já estão trabalhando, fazendo pós-graduação, então serão 3 dias. Parabéns, Carla, para a Escola de Serviço Social, tá? De fato, obrigada. Nesse momento a gente está iniciando, toda e qualquer atividade é muito bem-vinda. Parabéns de verdade. Obrigada. Foi pedido, eu não sei se tem algum outro colega que não tinha dado algum informe prévio, que quisesse fazer uso da fala para dar algum informe da sua escola ou alguma coisa específica que ache importante deixar registrado na ata. Por favor, se alguém tiver interesse ou solicita a fala para dar algum informe aqui pelo chat, ou então manifesta pedindo aí na reunião mesmo. Eu vou aproveitando, então, enquanto algum colega pode vir a se lembrar de informe, e solicitar, quem sabe, a intervenção de
algum diretor ou diretora de escola vinculado ao CCH, porque, salvo engano, no grupo de gestão do CCH, alguns diretores acharam importante fazer uma publicização em forma de homenagem, vamos dizer assim, aos docentes e aos discentes que foram contemplados com menção honrosa ou com destaque na Semana de Iniciação Científica. Tivemos alguns colegas aí que estão, apesar de tudo, contribuindo para o processo de pesquisa no nível da graduação. Alguns discentes, apesar de estarem também num momento muito especial, participaram dessa Semana Científica e muitos foram contemplados. Então, eu não sei se algum diretor ou diretora do CCH quer fazer alguma observação em particular, mas a decania já parabeniza aí os colegas envolvidos e a comunidade por esse resultado interessante para nós. Tá? Sobre esse tema em particular, se algum diretor de escola ou faculdade quiser fazer alguma complementação, por favor, fique à vontade. E logo após a fala de um possível diretor, eu passo a palavra para a Daniele Gilabert, que solicitou também um pedido de informe. Se algum diretor quiser se manifestar, ou diretora, o CCH agradece. Olha, eu acabei não vendo isso direito, né? A gente comentou na reunião passada, sim, mas eu acho que no departamento de arquivologia tivemos, né, os dois professores e mais os alunos, mas infelizmente eu não busquei o nome deles, eu tive tido um entendimento diferente para isso, mas depois eu passo para a gente. Não, só uma complementação, Flávio. Eu, na verdade, aqui nessa ata, caso vocês concordem, eu vou colocar o link que qualquer um vai poder acessar os contemplados, porque se a gente colocar a listagem de todos os docentes do CCH, o que seria interessante, mas ia ficar muito extenso na própria ata. Então, está sendo feito menção a essa conquista, vamos dizer assim, né, acadêmica, e aí a gente coloca o link divulgado pela pró-reitoria para que qualquer um acesse com facilidade com a divulgação da ata. De qualquer modo, esse link também foi divulgado amplamente no site da instituição. Tá? Não havendo outro colega querendo comentar sobre esse assunto específico, Daniele Gilabert, por favor. Boa tarde a todos. Para quem não me conhece, meu nome é Daniele, eu sou estudante de biblioteconomia, componho aí alguns espaços dentro da universidade, também componho o Diretório Central dos Estudantes. E eu queria fazer o repasse, né, que o professor Newton já fez também por e-mail, mas que o DCE está voltando com a campanha de solidariedade que fizemos durante a maior parte desse ano. É uma campanha muito importante para os estudantes, a gente tem conseguido beneficiar muitos estudantes em extrema necessidade nesse momento, e agora a gente está entrando com uma campanha especial para o Natal, né, que a gente quer tentar conceder um benefício um pouquinho maior para essas pessoas poderem ter, né, condições de fazer uma festa, comprar presentes, enfim, ter um mínimo de dignidade nesse momento das festas. E trazendo também a importância adicional que acaba vindo para esse projeto quando a gente sabe que a reitoria, né, não está arcando com todos os compromissos em relação à bolsa que poderia estar. E a PRAE já anunciou que, ao contrário da maior parte dos anos, né, todos desde que eu tenho conhecimento, pelo menos, as bolsas de assistência estudantil caem duas vezes em dezembro porque não tem folha de pagamento em janeiro. Mas esse ano eles anunciaram que vai cair uma em dezembro e, ao seguinte, só em fevereiro. E que a gente se estruture para lidar com janeiro de alguma outra forma. Então, trazendo também a importância adicional desse elemento nesse momento. E se vocês puderem, por favor, divulgar a campanha de solidariedade nas suas escolas, para os professores, né, para o corpo de trabalhadores da escola, isso é muito importante. Obrigada, concluo. Obrigado, Daniele. Salvo engano, o CAUNE também está realizando uma campanha, também foi divulgada através do e-mail da decania, tá? Então, os colegas aí que puderem se solidarizar a essa campanha dos estudantes, seja através do DCE, seja através do CAUNE ou de qualquer outro centro acadêmico vinculado ao CCH,
certamente vai ser de um apoio significativo, porque, de fato, a situação está bem complexa para o corpo discente, em particular, para os técnicos, também para nós docentes, mas eu acho que nesse jogo de força, certamente os discentes e os técnicos administrativos, dependendo do tipo de função que estiver exercendo no CCH em particular, na Unirio como um todo, em particular os terceirizados, que são sempre muito penalizados nessas circunstâncias. Então, é sempre bom a gente estar atento a esses movimentos solidários aí. E a decania parabeniza tanto o DCE quanto o CAUNE e qualquer outro centro acadêmico ou até grupo de professores que queira se mobilizar para dar uma força extra nesse momento infra, né? Ou seja, então, parabéns aí aos movimentos. Não sei se alguém quer complementar, o pessoal da história, se estiver presente, se eu, de algum modo, complementar a informação do CAUNE com algum dado novo. Com licença, algum... professor. Diga, meu nome é Bruna Senhora. Compõe em CAUNE aí há alguns anos. Eu coloquei algumas informações no chat, mas só para complementar, a gente está com o fundo desde junho, né? A gente tem conseguido, nos melhores meses, arrecadar uma média de R$ 3.200, que a gente divide analisando a necessidade de cada aluno, né? Então, a gente não pega o valor e divide igual, porque a gente entende que cada aluno tem situações diferentes. Nós temos alunas que são mães, nós temos alunos que são pais. Então, são demandas específicas. E a gente pede a contribuição, a divulgação, e agradece também quem ajudou até aqui, de alguma forma. E é isso, muito obrigada. Obrigado, querida. Algum informe mais não previsto aí antes da convocação? Se algum colega quiser dar algum outro informe? Professor Newton, eu coloquei no chat que eu gostaria de fazer um esclarecimento. Pode fazer, Suzana. Aproveite a oportunidade, já que, pelo que eu estou vendo, não tem ninguém antes de você. Se tiver, peço desculpa. Ok, boa tarde a todos, boa tarde, colegas. Eu gostaria de rapidamente usar esse espaço para fazer um esclarecimento. Eu sou professora do Departamento de História, da Escola de História, e nesse semestre emergencial ofereço uma disciplina externa para a Biblioteconomia e Museologia. Essa disciplina foi construída numa turma inicialmente muito grande, que foi reduzida para as proporções possíveis. Eu tenho uma turma de 75 alunos matriculados e tem se desenvolvido de forma satisfatória, apesar de todas as nossas dificuldades. Mas há alguns dias, no último dia 1º de dezembro, eu recebi um e-mail do professor Ivan, diretor da Escola de Museologia, para a qual essa disciplina é oferecida formalmente, dizendo que a Escola de Museologia recebeu uma denúncia a meu respeito, e a minha disciplina especificamente, História do Brasil 3, e que eu estaria possivelmente prejudicando os alunos por dar uma avaliação síncrona. E eu gostaria de ler rapidamente a nota que eu fiz para divulgar para a Escola de Museologia, porque eu não sei que proporção essa denúncia tomou, para quem ela foi divulgada. Então, eu gostaria aqui, publicamente, de dar uma resposta, porque muitas pessoas podem ter ouvido a denúncia, mas não a resposta da denúncia. Respondi para o professor Ivan o seguinte... prezado professor Ivan, muito me surpreendeu a citada denúncia anônima e com satisfação venho, por meio deste, esclarecer a situação. Certamente, a denúncia anônima tem por base a primeira versão do programa da disciplina de História do Brasil 3, compartilhado e apresentado aos alunos na sala de aula virtual no primeiro dia do semestre letivo. O mesmo programa de disciplina foi apresentado na primeira aula síncrona, no dia 21 de outubro, e explicado detalhadamente. O registro de uma avaliação no dia 13 de janeiro de 21, que consta como aula síncrona, foi questionado oportunamente pelo aluno Eduardo Carmo Marques Moreira, que se apresentou como representante discente, e diante disso, adequei essa atividade conforme o plano de retomada. Todos os alunos que frequentam as aulas síncronas já foram informados sobre essa mudança.
bem como todos os alunos matriculados, mas que não frequentam as aulas. E sabem que a atividade avaliativa do dia 13 de janeiro de 21, citada na denúncia anônima, será enviada para os e-mails dos alunos matriculados na turma com dias de antecedência, para que todos possam realizá-lo com tranquilidade. A primeira versão do programa da disciplina não está mais disponível na sala de aula virtual, mas acredito que deve ter sido usada como base para a citada denúncia anônima. Aproveito para enviar em anexo a versão do programa da disciplina que está em vigor no momento. Eu informei aos alunos da disciplina sobre essa denúncia, muitos deles se mostraram chateados e disseram que se for necessário, farão um documento dizendo que essa denúncia não se sustenta. Só gostaria de passar isso para o grupo, para os colegas, para dar ampla divulgação à minha resposta, porque eu não sei qual foi a divulgação dada à denúncia. Obrigada, é isso. Obrigado, professora Suzana. Salvo engano, o professor Carlos Romani, eu já não sei se Heloísa e Rafael, ou Rafael e Heloísa. Porque a Heloísa levantou a mão aí, mas agora é o Carlos, aí depois um dos dois, tá? A gente resolve. Rafael primeiro, tá? Então, Carlos, por favor. Boa tarde a todos. Bom, a Bruna já fez a chamada aí do fundo do CAUNI, né? Eu ia completar. Eu parabenizo tanto o DCE quanto o CAUNI por esse trabalho necessário. Bem, a minha fala vai em relação a essa leitura que a professora Suzana fez. Nós discutimos isso no colegiado da Escola de História, na sexta-feira. Nós achamos uma situação extremamente desagradável. A Escola de História fez um esforço enorme em fazer uma oferta ampla de disciplinas, que nós sabemos que outros cursos não tiveram o mesmo tipo de procedimento, por isso nós recebemos muitos estudantes de outros cursos. Mas, enfim, o que eu quero aqui questionar um pouco é o mecanismo desse formulário que recebe denúncias anônimas e que depois são repassadas aos diretores em relação ao descumprimento do plano de atividades para esse período emergencial remoto. Nós entendemos que a denúncia anônima é um instrumento extremamente inquisitorial, ele foi e é realizado nos períodos políticos menos democráticos da história global. Nós que estamos enfrentando agora um momento extremamente antidemocrático, não gostaríamos que dentro da nossa comunidade no CCH, que é uma comunidade aberta, com diálogo, centro acadêmico se posicionando, interação entre escolas, departamentos e estudantes, nós, os professores, já submetidos a uma carga estressante muito grande, tivéssemos também que receber e responder a denúncias anônimas, nesse caso, como explicitou a professora Suzana, infundada. Então, caso seja necessário que estudantes, para resguardar ou preservar a sua integridade, imagino que seja o único motivo pelo qual a denúncia seja anônima, quem a recebe deveria fazer uma triagem, uma checagem prévia antes de levá-la para frente, porque nos parece que esse mecanismo, se continuar no próximo semestre, deve ser repensado. Nós nos sentimos extremamente constrangidos com isso, eu me solidarizo com a professora e com todos os professores que possam ter recebido um tipo de denúncia sem fundamento. Então, basicamente é isso, eu peço a quem está nessa comissão de checagem que faça uma triagem prévia, se vai continuar dessa forma o procedimento. Obrigado, gente. Professor Romani, desculpa aos demais colegas, só para eu entender o final da sua fala. Em tese, essa denúncia anônima foi direcionada para que setor? Esse é um setor que divulgou uma denúncia que foi recebida? Só para a gente entender um pouco melhor, porque a decania, caso tenha que fazer alguma intervenção, óbvio que solidariza a professora e a escola de história, mas quanto mais elementos a gente tiver, melhor também para a defesa, caso necessite. Então, Ivan, o que acontece é a denúncia ela foi feita por um estudante, que é anônimo, nós não sabemos, ela chegou a uma comissão avaliadora das atividades que estão sendo realizadas nesse período emergencial. A representante discente que está aqui presente, a Daniela Gilabert, recebeu essa denúncia, pelo que nós entendemos, a partir de um formulário específico para isso,
e ela a encaminhou, a denúncia deve ter vindo por um estudante da museologia, por isso ela foi encaminhada ao diretor do curso de museologia, que a recebeu e a reencaminhou diretamente à professora citada, a Suzana, que teve esse esclarecimento. O nosso questionamento é por que depois de 30 dias do problema solucionado, né, então ainda essa denúncia foi levada adiante, e nesse sentido é que nós entendemos que é necessária uma triagem dessas denúncias anônimas, porque nós sabemos muito bem, enfim, nós historiadores sabemos muito bem quais períodos históricos as formas do denuncismo se alastraram. Então, nós não gostaríamos que isso acontecesse aqui no CCH. Inclusive, a escola de filosofia foi uma escola bastante prejudicada em relação a anos atrás, porque teve uma denúncia que circulou, esparramou-se, né, foi parar na ouvidoria. Então, a gente acha que esse instrumento é um instrumento muito perigoso e deve ser usado com muito cuidado e só em situações realmente extremas. Obrigado. Muito obrigado, Carla Romani. Rafael, depois Elô, depois Flávio Leal, salvo engano, e a Daniela Gilaberti pede um esclarecimento posterior. Então, Rafael? Bom, boa tarde. Só mais um informe ainda no item caixinhas. Eu recebi de um professor, do professor Jair, da Arquivologia, por e-mail, aquela caixinha dos vigilantes do CCH está sendo feita virtualmente, e aí disponibilizaram a conta do Eduardo Dudu, que é um dos vigilantes que trabalham ali, para quem quiser contribuir. Newton, se você quiser achar interessante, eu posso encaminhar o e-mail com... Tem tipo um flyer com as informações, ótimo, e aí depois a pessoa manda para o... A gente faz menção. O contato é o WhatsApp do Eduardo. Beleza. A gente só faz o informe que você está fazendo, e a divulgação da conta a gente faz no mesmo critério que a gente fez do CAUNE, do DCE. A gente divulga para a comunidade. Beleza. Tá? Manda para a decania, por favor, Rafael. Obrigado. Tá bom, de nada. Professora Heloísa Bezerra, depois professor Flávio Leal, e salvo engano, após a Gilberto. Bom, meu informe é bem rápido. Só comentar rapidamente essa questão das denúncias, é bem complicado realmente, né? Por um lado, a denúncia anônima, ela é boa, porque muitas vezes o denunciante, ele precisa do anonimato, mas na Unirio ela tem sido usada muito mal, enfim. Eu compartilho dessa preocupação e acho que a universidade tem que tomar medidas quanto a isso, né? Já tivemos vários problemas, enfim. Bom, eu queria informar que eu estou saindo da gestão da Faculdade de Ciências Sociais, né? A Faculdade de Ciências Sociais, todos sabem, nós não temos o CD da direção, né? Um embrólio aí que vem sendo arrastado, que a gente espera que tenha uma solução. E o professor João Paulo, eu nem sei se o Joca está aqui, temos assumido voluntariamente, muitas vezes junto com a coordenação do curso. Eu já assumi duas vezes, e agora mais, já vai fazer um bom tempo, de novo, voluntariamente. E, bom, enfim, eu tenho andado doentada, e também preciso de fazer outras coisas. E o professor Nilton, que é o decano, fica responsável pela faculdade até que a gente tenha aí um novo grupo de colegas que estejam à frente. E também, como a gente está passando também pelo processo de eleição de nova coordenação de curso, então, acho que, provavelmente, essa é a minha última reunião no colegiado, como representando a Faculdade de Ciências Sociais, talvez o professor João Paulo também, como coordenador de curso, não sei se ele está aqui, já que ele está muito enrolado de trabalho. E eu quero agradecer muitíssimo aos colegas, né, todos, o professor Nilton tem dado uma super força, os colegas aí das direções de escola, com quem a gente acaba
compartilhando mais proximamente o trabalho no cotidiano, né? Então, essa é a minha última semana no nosso grupo da executiva. É, e agradecer muito a todo mundo, todos e todas que, enfim, têm colaborado e dado força para a Faculdade de Ciências Sociais. Eu acho que os colegiados são espaços importantíssimos. É, eu lamento que alguns colegas que sejam representantes não participem, porque aqui é o lugar da troca, é o lugar de compartilhar, é o lugar de apoiar e ser apoiado. É isso, só informar, enfim, e agradecer muitíssimo. Muito obrigado, professora Heloísa. A decanato do CCH agradece aí sua parceria nesses últimos anos, contribuindo diretamente para a executiva, para a manutenção do curso, junto com Joca, com Rafael, à frente do departamento. A decania tem muito a agradecer mesmo a participação de vocês, tá? Muito obrigado. É, professor Flávio Leal, depois Daniela Gilabert, e, salvo engano, professora Clarice pediu palavra posteriormente. Flávio, por favor. Oi, bom, formalizando, boa tarde a todos. Elô, legal isso, acho que é um espaço bacana, sim. É, eu queria retomar a questão da denúncia, ao mesmo tempo que a gente tem esse problema das denúncias anônimas, né? O Romani chama a atenção disso em dois pontos fundamentais, né? Que me parecem importantes para a gente. É, se os historiadores acompanham mais de perto isso, as consequências delas afetam a todos de maneira muito igual. Né? Então, acho que a gente precisa ter, de fato, recuperando a fala dele, um equilíbrio muito grande nesse sentido. É, por outro lado, também, eu fico sempre muito preocupado com a fragilidade dos alunos, e eu vou falar dos alunos em especial por conta dessa coisa da desproporcionalidade das forças que, às vezes, atuam nesses espaços, a docência e aluno. É, eu já me manifestei anteriormente sobre uma preocupação com uma disciplina específica, e, nesse momento, eu tenho 8 alunos que deixaram a disciplina, dos quais desses, acho que 5 deles manifestaram, literalmente, no pedido, a insatisfação da maneira como essa coisa está acontecendo. Então, eu acho que a gente também vai precisar, em algum momento, parar para fazer uma avaliação dessa, como essas coisas estão acontecendo de maneira que a gente não cria aí um problema desnecessário, mas também a gente não deixa a parte mais frágil dessas relações serem prejudicadas. Então, o diálogo, certamente, vai ser sempre o melhor caminho para isso. É isso, Nilton. Obrigado a todos. Muito obrigado, professor Flávio. É, Daniela Gilabert, depois Clarice. Boa tarde novamente, gente. Bom, queria tranquilizar... Só um instante. Perdão. Queria primeiramente tranquilizar a professora Suzana de que o nosso... Eu componho o movimento que transmitiu as demandas estudantis por esse maior diálogo com os professores de algumas disciplinas pontuais e tranquilizá-la de que isso não foi uma movimentação no caráter de uma denúncia, né, no caráter de apontar dedos, e que também não foi um tópico que circulou de uma forma, né, desproporcional, de forma alguma. A gente simplesmente fez um formulário para entender a situação dos estudantes e vimos que estávamos recebendo várias preocupações, assim, angústias mesmo desses estudantes sobre alguns casos em algumas disciplinas. Então, decidimos comunicar esses casos para as escolas nas quais as disciplinas estavam sendo ofertadas, para que a gente pudesse propiciar esse diálogo, entendendo que os estudantes, nesse momento, como o professor Newton colocou anteriormente, e também agora o professor Flávio, são um elo mais fraco da corrente, às vezes, e não se sentem confortáveis, mesmo que não seja o caso, né, como não é o caso nesse momento, mas a gente sabe que a gente está no ponto mais fraco da corrente e que, às vezes, a gente pode ser vítima de situações indesejadas por conta disso, quando a gente se expõe publicamente para levar esses diálogos, né? Coisas que são só diálogos podem acabar tomando proporções de muita recusa e até de perseguição. Então, é nesse sentido que as entidades se colocam, e é para isso que a gente está aqui, né, para defender os direitos estudantis. A gente enviou esse e-mail que a gente tentou fazer da forma mais, né, mais tranquila, mais responsável, mais, enfim, né, polida, respeitosa possível. E, inclusive, agora o DCE também está entrando com um formulário, né? A gente retirou o nosso formulário porque a gente apoia a iniciativa do DCE, a gente compõe também o DCE.
e a denúncia no sentido de proteger os estudantes. A gente entende, né, que também a velocidade da conjuntura está muito acelerada, especialmente agora nesses últimos meses. Então, a gente, inclusive, encerra o e-mail colocando que, caso a situação que a gente está tratando ali não seja mais atual, já tenha sido resolvida, que, por favor, seja desconsiderado, porque a gente, né, sabe que era possível que talvez alguns estudantes foram lá e se mobilizaram para dialogar com o professor, outros não sabiam dessa mobilização e aí preencheram o formulário porque não tinham essa volição eles próprios de irem ter com o docente ou esse entrosamento com a turma, às vezes nem sabia dessa movimentação na hora que preencheu o formulário. Aí a gente faz o repasse, às vezes o estudante não estava sabendo, estava preocupado, né? A gente sabe que nesse momento também o acesso às informações fica muito convulsionado, né? Uma coisa um pouco desproporcional também. E por isso a gente sabia que era possível que a gente encaminhasse alguns elementos de que já tivessem sido resolvidos. Mas a intenção de forma alguma é fazer disso uma espécie de denúncia ou de denuncismo. É realmente só abrir um canal de diálogo aonde fosse necessário. E foi muito fortuito, na verdade, a gente ver que essa situação já tinha sido resolvida, né? Inclusive o estudante Eduardo Carmo é meu amigo pessoal também, né? Depois a gente até conversou e tal. Então, assim, que bom que tudo se resolveu bem. Queria também tranquilizar a professora, que uma professora também muito querida pelos estudantes, a gente sabe disso. Só isso, concluo. Muito obrigado, Daniele. Professora Clarice. Boa tarde a todos. Vou tentar aqui me ajustar. Acho que essa oportunidade de estarmos aqui, inclusive com a própria Daniele, é bom para a gente poder esclarecer e até conhecer um pouco mais das dinâmicas que estão surgindo, né? Eu sei que essa figura da denúncia, como a Heloísa colocou, não é algo que surgiu na pandemia, é uma coisa que já existia, começou a aumentar o denuncismo de uns 5 anos para cá, né? Assim como a criminalização em geral dentro da universidade e no Brasil como um todo, não é? Mas eu acho que a gente precisa tentar entender, acima de tudo, o caráter desse material dos estudantes. E aí, Daniele, a gente precisa respeitar a autonomia de vocês, mas a gente precisa também discutir a natureza, inclusive jurídica, de um instrumento chamado denúncia. Porque se é uma tentativa de diálogo com o professor, ou se não está se conseguindo um diálogo com o professor, e aí se tenta um contato com a direção, eu acho que, como o próprio professor Flávio colocou, e aí eu vou pegar o gancho do professor Flávio, esses espaços colegiados, como a própria professora Heloísa colocou, são espaços fundamentais para que esses diálogos sejam feitos. Se o diálogo foi interditado, aí se tenta aí acionar a direção. Mas, acima de tudo, nós, professores, somos trabalhadores. E você, Daniela, é uma militante, não é? Então, tem também senso de respeito e consideração pelo trabalho. Talvez tenha, no meu olhar, havido um excesso. Eu, olhando de fora, tenho essa impressão de que houve um excesso. E eu acho que a gente precisa tomar muito cuidado com os excessos. E talvez o professor Flávio tenha razão em dizer que está faltando democracia para os estudantes. Tá? E quando não tem democracia, a violência ela passa a ser um instrumento até legítimo. Né? Até porque toda cracia ela é coercitiva. Então, se existe uma democracia docente, existe uma opressão sobre o discente, sobre o técnico. Eu acho que essa fala do professor Flávio, ela nos convoca a pensar espaços, fóruns, que fortaleça essa relação dos três segmentos, estudantes, professores e técnicos. Os técnicos também eles estão muito prejudicados. Nós, da Faculdade de Ciências Sociais, a gente tem uma precariedade enorme nesse campo. Então, acho que são
eu costumo brincar aqui, há malas que vêm para Belém, né? Então, assim, a gente precisa identificar esse problema e dar um salto de qualidade na nossa atuação como comunidade, né? Porque são os três segmentos. E aí, para fechar, eu queria chamar a atenção para essa reunião como sendo uma marca de uma reunião de solidariedade. A gente teve o informe da Caixinha dos Vigilantes, na qual eu quero participar. A gente teve a campanha de solidariedade do DCE e do CAUNI. E eu acho que a gente precisa também começar uma campanha de solidariedade aos oprimidos. Porque eu ontem mesmo estava conversando com meu companheiro, que também passa por situações difíceis na universidade, onde ele trabalha, dizendo para ele que não tivesse muita expectativa de que que os companheiros tomassem partido em defesa dele, porque esse gesto de solidariedade, geralmente nessa sociedade pragmática, ele acaba não ocorrendo porque as pessoas fazem um cálculo, né? E aí não querem se dispor com ninguém, é melhor ficar quieto. Quando é bolinhas com letra, é ainda mais fácil ficar quieto. Mas eu acho que a gente tem que começar a exercitar esse gesto que para nós é um desafio e que para o outro que sofre a opressão é um alento gigantesco. Eu participei de uma reunião recentemente que, se não fosse a fala do professor Joca, eu estaria alquebrada até agora. E que hoje eu estou aqui firme e forte porque eu sei que existe Joca na nossa vida. Entendeu? Então, eu faço aqui uma fala ao estilo do Joca que fez para mim, eu faço a professora Suzana, de que não se sinta oprimido e não se deixe oprimir, entendeu? Porque estamos com você, companheira. E somos trabalhadoras. E eu acho que a gente precisa, assim, dar espaço para os estudantes para que eles não tenham que recorrer a instrumentos como esses, que é quase que um grito de desespero. Então, vamos tentar minimizar aí essas nossas tentativas. A gente chama na psicanálise de acting out, né? É fazer um alarde para tentar ser ouvido, né? E acaba cometendo injustiças. Tentar ver se a gente fortalece essa comunicação entre os três segmentos. Por fim, eu queria agradecer à professora Luísa por tudo que fez a Faculdade de Ciências Sociais, por ter me acolhido, por ter sido essa pessoa abnegada que se dedicou à direção da nossa faculdade e que deu o corpo e a alma, veio de longe para cá, para erguer uma faculdade. Então, é na campanha de solidariedade que eu fiz essa minha inscrição, para dizer que não é só na caixinha de vigilantes, a gente precisa de caixinhas para docentes também, para os técnicos e para os estudantes. É isso, queridos. Agradeço, professora Clarice, muito obrigado, tá, por sua intervenção. E por parte da decania, eu sou daqueles que só vejo os sinais e vou tentar traduzi-los. Acho que o problema, de fato, é grave, mas também acho que o CH tem gente interessante o suficiente para poder encontrar meios mais inteligentes, eficazes e afetivos para resolver essas demandas. Ou seja, se por um lado achamos que pode ser uma injustiça provocada por um aluno, a gente não sabe se esse aluno, não estou dizendo para o caso específico da professora Suzana, por favor, estou dizendo no momento muito particular que já foi apontado por outros colegas aqui, que as pessoas estão todos muito à flor da pele, com ou sem razão. Então, talvez, a gente tenha que pensar uma alternativa no âmbito do CCH, não gosto dessa palavra porque, institucionalmente, ela não tem funcionado muito bem, que é ouvidoria, mas seria algo nesse nível, ou seja, no sentido do ouvido mesmo, de ouvir o que está acontecendo, fazer a triagem, como o professor Romani sugeriu, saber se é desopilação, se é denúncia, porque desopilação é uma coisa, denúncia é outra, né? Denúncia anônima, fingindo que é anônima, é uma coisa, denúncia anônima, de fato, é outra coisa. Então, assim, às vezes a pessoa gera um anonimato perverso, quer fingir para não ser descoberto, para atacar alguém, então não é uma denúncia anônima, é um ataque anônimo, né? Então, assim, eu acho que o CCH tem um desafio e eu vou colocar a cabeça para funcionar junto com os diretores, junto com os coordenadores, para quem sabe a gente pensar uma alternativa no âmbito da decania, para ficar supra qualquer escola e qualquer... Não chegar a esse tipo de coisa, a gente faz uma triagem, a gente conversa com o professor, com o discente envolvido, sem ser... Enfim, vamos tentar pensar uma alternativa para resolver problemas, para que ele não se repita com outros docentes, nem com outros discentes, tá? Então, assim, o NAP levantou a mão e imagino que o NAP, que é o nosso núcleo vinculado à decania, talvez tenha não só algo a dizer, como algo a contribuir para dar conta dessas demandas que estão surgindo nesse momento excepcional.
Nath, é você, levantou a mão, pode falar. Licença, professor, desculpa, o Cauni estava com a mão levantada à frente. Oh, desculpa, querida, desculpa. É só porque eu tenho que sair, por isso que... Então, se o Nath não se incomodar, o Cauni fala e o Nath vem logo após, tá? Desculpa, tá, querida? Imagina, professor. É só para falar que, né, o Cauni estava presente na reunião do colegiado de sexta-feira. A gente não foi em nenhum momento contatado, né, pelo DCE ou pela comissão que faz as denúncias. E aí, assim, fica nesse sentido de que nós estamos abertos. O Centro Acadêmico de História, ele é ativo há muitos anos na Unirio. Vocês, com certeza, lembram da gente em diversas situações. É, o Centro Acadêmico de História, ele tem um diálogo bom com o colegiado da Escola de História. A gente se ajuda, a gente dialoga. Então, assim, eu acho que é nesse sentido de tentar ir por outros meios, né, de que a gente entende também a questão do questionário de que existem, sim, possibilidades de perseguições para alunos, e nós somos o elo mais fraco, a gente entende isso, mas também entende que existem outros meios, outros canais, e é isso. É, o CAUNI participa das reuniões do DCE, do SEB, né, eu não sou eu a representante, então não consigo dizer também com tanta propriedade quanto à participação, mas é isso, nós estamos abertos e eu acho que fica aqui como uma dica aí, pelo que a gente já conversou no Centro Acadêmico, né, eu e outros integrantes, de que se entre em contato com o Centro Acadêmico primeiro, se entre em contato talvez diretamente com o professor, né, já que a gente tem aí as instâncias que são ativas, que são importantes e que fazem parte da política, né, das práticas metodológicas para a gente militar, vamos usar as instâncias e as práticas metodológicas que a própria instituição já dá para a gente. Então, é isso. É, fiquei muito tocada pela fala da professora Clarice. E é isso. Agradeço a todos. Eu vou ter que me retirar como CAUNI, mas nós já temos outro aluno representante. Então, muito obrigada a todos. Muito obrigado, querida. NAP, Joana, por favor. Boa tarde a todos. Sou Joana, do NAP. Então, sobre essa questão de denúncias, a gente também está percebendo isso no contexto do CCET. O NAP, ele tem uma atuação mais próxima com o CCET pela própria história. Eu estou chegando agora no NAP, não tem nem um ano que eu estou atuando com as meninas, é uma equipe muito pequena, mas a gente atua nesse atendimento dos alunos, a gente ouve queixas, não a título de denúncia, mas a gente está querendo atuar de uma forma mais efetiva como um canal de escuta. Porque às vezes o aluno, ele só precisa ser ouvido, né? Assim, essa queixa precisa ser filtrada antes, é como o professor falou. Então, o NAP também... quer se mostrar à disposição de atuar nesse sentido, se for o caso. Eu sei que já tem outras instâncias aí com essa prontidão, mas podem contar também conosco. Somos três na equipe, mas a gente tem essa intenção de... Porque a gente percebe essa dificuldade de diálogo, muitas vezes, né, do aluno com o docente... E a gente está querendo pensar na melhor forma e atuar junto com os docentes, fazendo essa mediação com os discentes. Muito obrigado, Joana. A professora Clarice pediu fala mais uma vez, salvo engano. Não, eu que esqueço de tirar essa mãozinha aqui, desculpa. Ah, tá bom. Queridos, olha, o que ficou desse, que eu já nem vou mais chamar de informe, porque o informe se transformou, a meu ver, num rico debate e ficou, talvez, uma tarefa, né? Uma tarefa e vamos pensar numa solução para contribuir aí para o processo de formação dos discentes e dos docentes e dessa intermediação nessa relação aí. Então, fica um desafio, um dever de casa aqui para a decania e também para aqueles que sensibilizaram com o tema, para a gente tirar melhor proveito de situações que possam ser, às vezes, complexas e difíceis, né? Então, nem sei como é que eu vou colocar isso na ata, porque esse informe acabou tendo uma série de desdobramentos interessantes, espero lembrar deles na hora de tocar, lembrando que é um dos assuntos... Por que eu não estou chamando de informe? Porque isso que começou com o informe inicial me pareceu
também uma espécie de angústia para se resolver uma demanda. Eu acho que a cabeça tem que ser posta para pensar para se resolver essa demanda, não do caso específico. Professor. Oi. Oh, então, eu queria fazer uma proposta, se fosse possível. Pode propor. É que, assim, até surgiram algumas, né? Eu acho que a gente poderia, e até eu me coloco à disposição, pensar alguma atividade para abertura do ano que vem, que fosse feito pelos três segmentos, técnicos, estudantes e professores, que a gente pensasse algum objeto que tangenciasse esse debate sobre democracia interna, sobre a vida comunitária, o que é uma comunidade universitária, alguma coisa que pensasse alguma coisa do gênero. E aí até servisse para a gente pensar esses instrumentos, a ouvidoria, né, a constituição de uma comissão que ficasse a par dessa comunicação melhor entre estudante e professor, entre os técnicos e professores, porque imagino que também seja uma questão. Eu faço essa proposta de que a gente pense aí alguma atividade tripartite, né, dos três segmentos, para abertura do nosso semestre, não é semestre, continua, né, mas abertura do ano, e que pautasse esse debate sobre o que é a vida comunitária, o que é uma comunidade universitária, alguma coisa do gênero. Acho que eu ouvi um pouco também os três segmentos para pensar. Olha só, antes de abrir para outras falas, eu quero só fazer uma observação. Por isso a minha dificuldade em relação a um informe que virou outra coisa, mas que também não é um ponto de deliberação. Eu não quero ser nem de longe um burocrata, mas a minha tendência é que se a gente fizer um acolhimento de encaminhamento agora, esse encaminhamento exige também um pouco de debate, um pouco de maturidade. Ah, tá bom, sem problema. O meu temor é justamente ter o efeito contrário, queimar uma boa ideia por pressa em aplicá-la. Tá, tudo bem. E como não estava previsto essa discussão na reunião de hoje, se a gente abrir essa discussão agora, todos os outros pontos de ata aprovados anteriormente correm o risco, inclusive, de serem subtraídos, atrapalhados. Aí as pessoas começam a ter problema com o tempo, começam a largar a reunião. Então, assim, por respeito ao que foi aprovado previamente, e lembrando que é um dever de casa, o que a decania vai fazer vai disparar um e-mail para os conselheiros, lembrando dessa conversa, para que conselheiros interessados em querer apresentar uma proposta na próxima reunião, aí a gente apresenta uma proposta, melhora, delibera, aí a gente gasta tempo com ela. Pode ser assim? Só para a gente não atropelar a reunião? Tá, Clarice? Obrigado pela compreensão. Eu não sei se a Escola de Educação pediu fala aqui. Tá? É só de fato, eu adorei a ideia, mas eu acho que a gente não pode perdê-la. Escola de Educação, a gente pediu fala, por favor. Escola de Educação. Olá, boa tarde a todas as pessoas. Realmente, eu também concordo com o que o Nito está colocando. E quero destacar essa questão da valorização das entidades internas da universidade, né? Então, nós temos o DCE, a representação estudantil, temos dois sindicatos, temos o CEAS, né? E acho que isso deve ser valorizado nas relações que nós temos internamente, né? Porque senão, daqui a pouco, a gente vai começar a se entender como inimigos entre nós, né? E, pelo contrário, a gente tem um projeto que é um projeto de universidade. Se o projeto de universidade não é o que nós queremos, aí é a questão de nós debatermos, né? Agora, a gente cair em formulários de denúncia, cair em outras coisas, né? Aí isso daí é totalmente antidemocrático, e isso espelha um pouco pensamentos e movimentos aí de grupos antidemocráticos, e é esse momento que nós estamos vivendo. Eu só queria só registrar isso, porque eu anotei algumas coisas, depois isso acaba aparecendo na ata. Obrigado. Muito obrigado, professor Damiro. Colega, se vocês não fizerem objeção, a Bioteconomia pediu palavra, por favor, professora Bruna Nascimento. Oi, gente, boa tarde. Só rapidamente, nesse sentido, reforçando a fala de todos os colegas, em especial a do Damiro, agora ao final, os DAs têm uma importante participação nesse espaço democrático que a Clarice mencionou, que o Flávio disse que é a parte mais frágil da engrenagem, e eu concordo com isso. A Biblioteconomia está contando com um diretório extremamente ativo, que nos encaminhou diversas demandas, que em momento nenhum foi chamado de denúncia, né, pelo nosso diretório, foram demandas, e que nós fizemos os encaminhamentos às chefias de departamento, tudo dando espaço para ampla defesa de todas as partes.
Então, acho que isso que é o importante, e aqui estou ressaltando, obviamente, a brasa na minha sardinha, que seria o meu DA, que fez isso durante o período emergencial extraordinário o tempo inteiro. É isso. Muito obrigado, professora Bruna. Colegas, posso seguir adiante com mais dois informes para a gente entrar nos pontos de deliberação? E esses informes, a meu ver, diferentemente do último, são só informes mesmo. E agradeço a participação da professora Suzana, que às vezes despretensiosamente trouxe uma questão que parecia que era pontual e vimos que dá pano para manga e temos uma tarefa pela frente, viu que mobilizou muitas pessoas aqui. Agradeço aí a Escola de História trazer a questão e todos os contrapontos feitos pelos demais conselheiros. Os outros dois informes são super rápidos. Um diz respeito ao agradecimento antecipado da Decania do CCH aos departamentos e correções de curso que já responderam o questionário enviado pela Comissão de Monitoramento. Para aqueles poucos que ainda não puderam responder, por favor, faça até a próxima sexta-feira, a pedido da Comissão de Monitoramento, já que um relatório vai ser produzido para consubstanciar todos os desafios que a gente tem do próximo semestre e dos vindouros. Tá? Então, já agradeço, porque a participação dos departamentos em particular já é massivo, aqui no CCH, e das coordenações, eu até falei para a Comissão de Monitoramento que acreditava que as coordenações estavam demorando um pouquinho mais, porque além do questionário ser um pouco mais extenso, precisava de também fazer algumas consultas à colega, ao próprio CI, para poder responder. Mas já agradeço antecipadamente a participação de quem já o fez. O outro informe é um informe que, na verdade, é um informe esclarecimento. Eu, como atual decano pro tempore do CCH, foi citado equivocadamente numa reunião da Câmara de Graduação, a penúltima reunião, da qual, salvo engano, lembro de uma... Não, o questionário, desculpa, mas eu vi uma participação no chat aqui, o questionário não foi feito para coordenações EAD, porque entendeu-se que esse calendário emergencial afetou profundamente os cursos presenciais. As EADs tiveram algumas readaptações, mas o próprio fato de ser EAD tinha especificidades que não eram da nossa alçada, tá? Esclarecendo, portanto, que esse questionário foi feito para as coordenações. Pode sim, eu só vou dar o outro informe aqui rápido, e aí eu volto para essa questão do questionário, caso alguém queira algum esclarecimento. Em relação a essa questão da Câmara de Graduação, a executiva do CCH, numa oportunidade, se propôs a fazer uma proposta junto à Câmara de Graduação sobre um calendário que tivesse 12 semanas. O pró-reitor, equivocadamente, e digo equivocadamente, sem erro, e não falo que foi com má fé, não com nada disso, foi equivocadamente, ele apresentou a proposta como sendo do CCH. E depois foi corrigido, porque não era uma proposição do CCH, da executiva do CCH. Eis que uma conselheira, que imagino que seja uma conselheira daqui do Conselho de Centro, foi fazer interrogação na Câmara de Graduação, portanto, num fórum também equivocado, porque esclarecimento sobre conselho se faz em conselho. Esclarecimento da Câmara de Graduação se faz na Câmara de Graduação, do CONCEP no CONCEP. Não adianta perguntar sobre o Departamento de Filosofia no CONCEP. O CONCEP não tem obrigação de saber sobre o departamento. Então, eu esperei a oportunidade para esclarecer a conselheira, que eu não sei se participa aqui, mas pelo menos estava lá, que essa comissão executiva foi criada em 2017, desdobramento de uma comissão do espaço físico que o professor Ivan tinha criado. O professor Leonardo Vilela, posteriormente, em 2017, criou a comissão da executiva do CCH, foi aprovado no conselho. Essa comissão não é deliberativa, é uma comissão consultiva que envolve o decano, a figura do decano ou decana, e os diretores. Portanto, um esclarecimento, porque o modo como a conselheira perguntou, ela perguntou como se fosse um monstro. Mas é bom que as pessoas leiam as atas, quando se tornam conselheiros, para saber minimamente o que já foi aprovado no conselho que participa. Então, já vai ser feito referência de esclarecimento, para que a conselheira não tenha dúvida de que foi aprovado na primeira reunião ordinária do ano de 2017, por unanimidade,
e é composta pelos atores que eu comuniquei agora. E peço, mais uma vez, que os conselheiros do CCH, se estiverem na reunião do CONCEP e querem perguntar sobre o CCH, esperem um pouquinho e perguntem no CCH. Agora, questões do CONCEP, pergunta no CONCEP, do CONSUNE no CONSUNE, da Câmara de Graduação na Câmara de Graduação. É legal a gente aprender a perguntar no fórum correto se a gente quer a resposta. Tá? Um grande abraço quanto a isso, e agora eu abro palavra rapidamente para alguns pedidos em relação à questão do questionário, que eu não sei do que se trata. É, bacharelado de biblioteconomia, posso fazer um comentário? Pode, claro. Oi, professor Newton, obrigada. Em relação ao questionário, eu já olhei o questionário, a minha dificuldade no preenchimento, ela se deu em razão das questões, porque, e aí era a minha solicitação, se seria possível encaminhar as perguntas que nós precisamos responder, porque o que acontece? Para que nós tenhamos consciência do que precisamos dizer, temos que avançar todas as telas. Aquelas perguntas que nós sabemos de imediato, tudo bem. De repente, nos deparamos com uma pergunta relacionada à porcentagem de estudante. Tá ótimo. Então, fica difícil. Então, se nós pudermos ter acesso à lista completa, vai facilitar bastante. Me comprometo a enviar para os coordenadores o questionário completo em Word, para que vocês tenham uma noção do todo do questionário. Muito obrigada. Farei hoje, depois da reunião, sem falta. Muito obrigada, professor. Nada, querida. Bom, feitos os informes, passemos às questões deliberativas. E se podemos passar para as questões deliberativas, a primeira delas diz respeito ao concurso, apreciação e homologação de concurso, solicitação de abertura de concurso público de provas e títulos para professor efetivo, área educação, planejamento e avaliação educacional, disciplinas política educacional, planejamento educacional, dinâmica e organização escolar do Departamento de Fundamentos da Educação, classe adjunto 1, regime de trabalho DE, para a vaga oriunda de aposentadoria do professor Luiz Eduardo Marques da Silva. Venha seguir o número de processo, que eu não vou delimitar aqui, e está aberta a palavra para algum representante do departamento, caso queira fazer alguma observação. Tem algum representante do departamento? Oi, professor Newton, boa tarde. Aqui é Ana Cristina. Tudo bem? A professora Ana Cristina, sou chefe do Departamento de Fundamentos da Educação. Bom, mediante a vaga aberta pela aposentadoria do professor Luiz Eduardo, a gente ficou com com essa decisão, né, e após deliberar junto ao colegiado do DFE sobre a possibilidade de aproveitamento de vagas de outros concursos ou redistribuição, e não tendo, né, essas possibilidades sido contempladas por falta de concurso, né, nas nossas federais para essa área nos últimos 2 anos, e ausência de recebimento de interesse de redistribuição para essa vaga, nós não vimos outro encaminhamento possível a não ser encaminhar a abertura do processo de concurso, apesar do desafio que a gente sabe que vai ser, mas já contactamos, né, a Progep e parece que vamos ter aí todo o apoio, né, e pedimos também o apoio dos colegas nesse sentido de encaminhar, né, esse concurso nesse momento difícil que a gente sabe que está vivendo. Obrigada. Muito obrigado, querida. Passemos, se vocês concordarem, a descrição do próximo concurso, conforme for, a gente aprova em bloco, né, para não ter que ficar solicitando objeção ou não de encaminhamento. É claro que no encaminhamento, se alguém tiver objeção a um e não a outro, manifeste especificando qual concurso. Mas a outra solicitação é a apreciação e homologação de ad referendo da solicitação de abertura de concurso público de provas e títulos para professor efetivo, área biblioteconomia, organização do conhecimento, representação temática do Departamento de Biblioteconomia, classe adjunto A, regime de trabalho DE, para vaga oriunda de aposentadoria da professora Marília Amaral Mendes Alves. Segue o número de processo e algum representante do Departamento de Biblioteconomia, caso queira fazer alguma observação ou esclarecimento para os conselheiros, fico agradecido.
Tem algum colega da Bíblia? Oi, Newton, tem sim. Opa, querida. Então, esse pedido, como a própria demanda já apresenta, nós tivemos a aposentadoria da professora Marília no início do ano, e a linha, né, de organização da informação, ela tem uma demanda, ela tem uma carga horária considerável dentro do curso da biblioteconomia e um quantitativo de professores reduzido. Então, por essa razão, o concurso está sendo solicitado. Muito obrigado, colegas. A liberdade da decania foi só uma. Acolher a aprovação ad referendo para ganhar tempo. Vocês sabem que a gente está numa luta contra o tempo, porque existe aí, para 2021, pelo menos uma suposição de uma reforma administrativa que pode chocar completamente a realização de concursos. Eu achava que seria muita preciosidade da decania não acolher a solicitação ad referendo dos departamentos, esperando a aprovação de vocês. Salvo engano, a tentativa da decania foi, de fato, emprestar celeridade às solicitações de departamento. E só em função disso foi a aprovação ad referendo, e já peço permissão que, enquanto estiver à frente da decania e tiver solicitação de concurso, não pensarei duas vezes em, se a documentação estiver toda correta, aprovação departamental correta, etc., etc., aprovar de referendo para que nenhum departamento seja prejudicado quanto a esse tipo de encaminhamento, tá? A biblioteconomia levantou a mão, eu acho que quer fazer alguma complementação. Não, tá tranquilo, não. Ah, tá. Então, queridos, alguma objeção à aprovação desses dois itens de pauta, item 4 e item 5 de pauta, que é a homologação dos respectivos concursos para o Departamento de Fundamentos da Educação e Departamento de Biblioteconomia? Havendo objeção, por favor, manifeste-se aí. Duas mãos levantadas. Para esse caso simbólico, pode levantar todas as mãos que nós agradecemos. Muito obrigado aos departamentos, tá, pelo pleito. Boa sorte na realização dos concursos. Não sei, por favor, mantenha a decania informada das necessidades de realização dele. Vocês sabem que, dependendo da data, tem todo um procedimento que a gente tem que respeitar caso vá se realizar no prédio do CCH. Então, que os departamentos, por favor, comuniquem antecipadamente das necessidades que, porventura, venham ter, para a gente saber como mobilizar técnico, o decano, etc. e tal, para ajudar vocês, tá bom? Muito obrigada. Nada, querida. Romani pediu palavra. Não, eu levantei a mão porque eu entendi que o aprovado era para levantar a mão. Mas... tá bom, Romani, valeu. Então, queridos, aprovados esses itens de pauta, passemos, então, à apreciação do regulamento do Núcleo de Assuntos Pedagógicos e Educacionais, o NAP. Foi enviado na convocação da reunião também. A Joana vai fazer uma fala inicial. Caso alguém tenha alguma curiosidade ou divergência em relação ao documento, nos mesmos termos da ata, por favor, se alguém de fato tiver alguma dúvida em relação ao regulamento, algum item, que no momento da abertura do tema, pontue com certa ligeireza, página, artigo, se for o caso, para que a Joana possa esclarecer. A Joana vai fazer uma apresentação. Se não houver nenhum pedido de esclarecimento do regulamento, eu passo a seguir para a votação de aprovação do regulamento do NAP. Joana, por favor, fique à vontade. Sim. Bom, boa tarde a todos. Eu sou técnica em assuntos educacionais. Então, o NAP ele é constituído por pessoas de cargo técnico. Tá? E originalmente, por técnicos em assuntos educacionais, que estavam desviados de função. Eu não compunha, nessa ocasião, o núcleo, que eu sou uma lotada recente, que eu era da SEAD, mas, então, o núcleo ele tem essa origem de pessoas que vinham de outros centros, de outros departamentos, e estavam desviadas de função, e fizeram parte dessa composição do núcleo, que tem como os objetivos é contribuir com a gestão dos cursos, né? Com a produção de conhecimento escolar,
tanto o atendimento dos discentes, como trabalhar junto com gestores. Então, por isso que tudo que se refere a essa mediação entre essas relações dos discentes com os gestores, eu acho que o NAP tem uma vocação de estar atuando. Uma das atividades a gente atua nos eventos de acolhimento, de recepção dos ingressantes. Então, no formato presencial, é bem mais efetivo, porque, enfim, existe uma fala, existe uma participação, organização de eventos. E como eu já falei aqui, como a gente estava mais próximo do CCET, apesar da gente estar vinculado aos dois centros, tá? CCET e CCH. E agora a gente quer se aproximar mais do CCH, a gente tem essa intenção. De estar participando junto com os gestores, com os professores dos centros, dessas formas de pesquisa, né, do conhecimento, avaliação de cursos, tudo que for, assim, que contribuir para essa gestão do conhecimento, não é? O conhecimento educacional, né? Não é escolar, no caso, mas educacional. E quem tiver alguma dúvida, quiser algum esclarecimento sobre o que está no regulamento, gostaria de saber um pouco mais, gostaria de poder trocar com vocês. Joana, vou só aproveitar a oportunidade, enquanto os colegas, caso manifestem alguma curiosidade, alguma pergunta, já adiantar que o NAP já tem feito algumas atividades no CCH, recentemente enviou uma proposta de monitoramento, de discussão, que será contemplado por dois bolsistas da Escola de Educação para auxiliar o NAP no mapeamento, né, no mapeamento das atividades remotas, para produzir material, para contribuir para as coordenações, para as direções, etc. Somado a isso, já fez uma atividade de recepção dos estudantes 2020.2, né, que já passaram pelo SISU. Então, assim, a gente tem feito algumas atividades já em parceria, Decania e NAP, e a Decania está muito animada com a possibilidade de poder articular ainda mais com essas tais, literalmente. Essa atuação com a formação discente também é algo que está permeado na história do NAP, porque a gente sempre recebe estagiários para DIG ou outros, mais para DIG, nessa questão de gestão escolar. Inclusive, no currículo de pedagogia, né, a questão da disciplina de gestão escolar, estágio em gestão escolar, tem muitos alunos que procuram o NAP, porque ele está localizado ali no CCET. Então, os alunos passam, quando a gente estava fisicamente na sala, muitas vezes o aluno entrava e queria se prontificar, ser um estagiário, porque precisa, né, faz parte da grade curricular. Então, a gente já também atua nesse sentido de formação discente, de produzir análises, pesquisas com relação aos alunos que estão em situação de jubilamento, alunos que precisam de algum tipo de... Ele se considera numa situação extraordinária, que precisa de um atendimento especial, não tem a quem recorrer, eles vão no NAP, a gente faz encaminhamentos e a gente escuta muito os alunos nesse sentido. Então, a gente tem esse tipo de atendimento aos discentes também. E é claro que ficou reduzido nesse período que a gente teve online, mas agora, depois daquela ação que a gente fez disparando aquele material de recepção, que a gente recebeu tanta devolutiva, né, tanta resposta dos alunos, agora eles estão voltando a nos procurar. E a gente busca também o melhor canal de comunicação com eles, porque ainda a gente está muito usando o e-mail, apesar da gente ter uma conta no Instagram, mas
É claro que a gente também tem um número de funcionários muito pequeno, somos 3 funcionários, agora a gente vai ter 2 bolsistas ou 2 bolsistas, né, para o início do ano que vem, mas é uma equipe pequena, mas com toda a disposição de trabalho, as funcionárias são ótimas, tem uma pedagoga, 2 técnicas em assuntos educacionais. Então, pode contribuir bastante, né, assim, com todas essas questões que podem melhorar o atendimento, né, ao discente, melhorar o trabalho dos docentes. Então, se alguém tiver... A Ana Oliveira parece que quer fazer uma fala. Joana. Obrigada pelo espaço. Eu queria publicamente, né, agradecer ao UNAP pela acolhida. Eu sou professora de estágio em gestão e gestão educacional na Faculdade de Pedagogia e tive vários alunos que fizeram estágio no UNAP, né, cumprindo as horas de estágio de gestão no UNAP e trouxeram relatos muito importantes e muito significativos da experiência, né, de acompanhar os trabalhos de vocês. Então, agradeço, parabenizo e reforço aí essa parceria, né, na formação dos nossos alunos de pedagogia. Eu acho que é a abertura de um novo espaço, né, de formação, em que muitos relatam, né, que não esperavam, né, que não conheciam esse trabalho, né, e ficam surpresas e tem esse, acho que essa função também de divulgar, né, junto aos outros colegas, a experiência e o trabalho de vocês. Então, tem sido uma experiência significativa de parceria na formação, né, eu acho que isso é muito interessante, assim, é muito mais do que, às vezes a gente tem umas experiências não muito produtivas no estágio, né, mas nesse caso, eu acho que, por isso eu pedi o espaço, Joana, e te agradeço, porque não tinha tido a oportunidade de fazer antes, né, até me faço minha culpa aqui, tem sido realmente um espaço de formação e de parceria, né, e não de tarefas, que eu acho que é bem diferente, né, na compreensão do estágio, na formação dos pedagogos. Obrigada. Eu fico feliz, como integrante do núcleo, de saber, né, de poder contribuir com a formação dos discentes. É um dos objetivos do NAP, né, eu acho que é realmente uma vocação interessante. Muito obrigada pela fala. Antônia pediu palavra, Antônia Barbosa. Ou eu me equivoquei? Isso, Antônia. É que ela está sem som. Ela está. Tunica, liga o som. Oi. Agora foi? Agora sim. Então, ok, obrigada. Então, eu quero só dar um depoimento rápido, porque eu sou do grupo de acessibilidade da universidade e, no ano de 2019, eu contei com muita ajuda do NAP. As pessoas, as colegas que trabalham no NAP foram absolutamente importantes para a gente evitar várias dificuldades com pessoas que têm necessidades especiais. Então, quero agradecer muito, quero fortalecer, no que for possível, a UNAP em todos os espaços da unidade. Só isso. Obrigada. Obrigada a você. Muito obrigada, Tonica. Muito obrigado. Joana, você quer fazer alguma complementação mais? Porque, caso não queira, eu interrogo aos conselheiros se tem alguma objeção para a aprovação do regulamento do NAP e ampla divulgação, porque o NAP, de fato, está a fim de ser parceiro das estratégias educacionais vinculadas ao CCH. Então, não sei se alguém quer fazer alguma fala ou a Joana quer fazer alguma complementação. Não, eu estou satisfeita, não sei se ficou algo assim, ficou alguma dúvida. Mas eu acho que é isso. Então, colegas, vamos encaminhar
É, exatamente, lindo isso aqui. Precisamos criar a cultura do reconhecimento do elogio, é verdade. Ah, chega de tanta pedra, né? Tem dificuldade já demais. Muito obrigado pelo comentário, quem o fez, que eu li rapidamente aqui. Então, colegas, se alguém tiver objeção, manifeste aqui no chat. Não havendo objeção, passa a ser automaticamente aprovado o regulamento do NAP. E parabéns ao NAP mais uma vez, a Joana e a equipe. E estamos juntos aí na decania e para trocar bastante experiência com as coordenações e direções de escola. Ah, eu agradeço o acolhimento e espero parcerias, né, futuras. Eu acho que vai ser promissor, né, decano, professor com decano. Com certeza, eu espero que sim. Espero que sim, torço para. Tá bom, querida? Muito obrigada, Juliana. Obrigada. Pois então, colega, chegamos ao nosso último item de deliberação. É uma deliberação mais do que objetiva, porque o regulamento também foi amplamente divulgado, ou seja, na verdade, quem tem que se ocupar mais detidamente ao regulamento são aqueles diretamente envolvidos, que eu vou, com o maior prazer, ler aqui aquela manifestação voluntária, querendo fazer parte desse processo, que é da consulta pública para a decania, prevista inicialmente para abril, mas que precisamos viabilizar a comissão de operacionalização, que ficará responsável, a partir de sua aprovação, por todas as intermediações junto a pelo menos 3 atores. Essa comissão de operacionalização vai ter que estar atenta a manter contato permanente, não que seja semanal nem quinzenal, mas permanente, até o final do processo, com o DETIC, com os diretores e chefes de departamento e coordenadores de pós-graduação, que vão ajudar na divulgação do que vai ter que ser divulgado, e, obviamente, com os possíveis candidatos ou candidatas à decania. Então, é esse tripé que essa comissão de operacionalização ficará responsável de viabilizar a comunicação entre DETIC, candidato, DETIC, direções, e assim vai. Então, agora, efetivamente, é só a aprovação dos nomes, né, a apresentação, óbvio, dos nomes, e posterior à aprovação da comissão de operacionalização, que prevê 2 representantes para cada grupo representacional, que seria 2 docentes, 2 técnicos e 2 discentes. Um deles, um docente titular, um docente suplente, um técnico titular, outro suplente, e assim segue. E, efetivamente, quem vai fazer essas intermediações iniciais são tão somente os titulares. Os suplentes entram caso, de fato, nesses próximos 3 meses, um titular fique impedido, por algum motivo oficial ou extraoficial, de continuar participando. Mas quem vai pegar aí, junto com na comissão, são os titulares, tá? Então, eu abro aqui a possibilidade de apresentação de nomes, de docentes, técnicos e discentes. Tomo a liberdade, e por favor, se eu estiver equivocado, se manifeste em público, de que para técnicos administrativos já temos interessados, né? Ou seja, seja para titular, seja para suplente, o Gabriel, da decania, a Priscila, da decania, Daniel como... Desculpa, Gabriel como titular e Priscila como suplente. É só uma apresentação de nome, porque eu acho que é o Gabriel que está me acompanhando hoje aqui, mas se eu estiver sendo imprudente, por favor, Gabriel, se manifeste, ou se for a Priscila, idem. Então, em tese, para técnicos administrativos, teríamos esses 2 pleiteantes iniciais. Caso tenha algum outro técnico, aí resolveríamos no voto. Mas estou aqui já pululando de alegria, esperando a manifestação do corpo docente e do corpo discente para participar dessa comissão e, se for possível, havendo esse número de interessados, já manifestando-se a titularidade ou suplência aqui no chat para a gente poder encaminhar. Ou, se preferir, peça a fala e manifeste para o grupo o interesse. A Ana Oliveira, não sei se está com a mãozinha levantada, e a biblioteconomia, imagino que seja para alguma participação, ou não sei se é do ponto anterior.
Mas se for desse ponto ou do outro, por favor, esclareçam. Não, esqueci de abaixar, desculpa. É um perigo, tá bom, nessa mãozinha. Tá bom, a biblioteconomia manteve-se aqui com a mãozinha levantada, não sei do que se trata. Portanto, só faltamos encaminhar isso, tá? Eu gostaria de ter uma reunião de 1h30, mas eu esperarei mais 10 minutos, o Espírito Santo baixar no coração de vocês e se animarem para participar desse momento tão importante. Diga, aí baixou, viu? Eu tava clicando na hora que você falou, mas depois dessa fala, agora voltei atrás, porque realmente não é muito da minha praia essa espiritualidade, não. Enfim, cara, assim, eu me coloco à disposição nessa condição, lamento que tenhamos nesse até aqui apenas uma pessoa, eu acho assim, pela importância do que a gente tem buscado fazer, eu diria que até um trabalho relativamente simples diante do significado disso para a gente, né? Então, eu fico à disposição, independentemente de ser suplente ou da titularidade do espaço, eu me coloco à disposição. Tá? Muito obrigado, professor Flávio. Aproveito aqui, já que teve uma pergunta jocosa no chat, cabe um esclarecimento. Vocês sabem, imagino que alguns sabem melhor do que eu, que santo vem de saúde, e eu preferi falar espírito de saúde do que espírito público, porque o correto é que um exercício de espírito público bem realizado gera saúde para todo mundo. Não estou querendo sair, tangenciar, não, mas é esse o fundo. Então, espero a participação de vocês para que a gente efetive esse momento aí tão simbólico para o CCH. E importante também, administrativo e politicamente falando. Então, professor Pedro, quem mais? Levantada aí a mãozinha, Isabel. Oi, Isabel. Turismo. Como eu falei para você, agora em 2021, não é, eu vou estar com um trabalho muito forte, pesado, né, assim, que vai exigir bastante, lá com o Ministério do Turismo. Mas se for para ser suplente, para você poder compor, eu não me incomodo. Ótimo. Mas a titularidade, infelizmente, eu não vou poder assumir, conforme eu já lhe expliquei, né? Tranquilo, Isabel. Então, para poder compor, eu posso ser suplente, não tem problema. Olha, apareceu mais um interessado aqui, olha. Simone, da Biblioteconomia, salvo engano. Está vendo? Aparece. Sim. Sim, Nilton. Muito obrigado. Atendendo ao seu chamado, a colaborar com a comunidade. Tá, eu não vou nem continuar com a minha ladainha, com a minha pregação, porque senão vão achar mesmo que eu estou empolgado. Mas eu... Então, temos aqui três nomes. Ô Simone, só um esclarecimento. Para você, a titularidade ou a suplência? Nós temos mais suplentes do que titulares, né? Então, pois é, porque em tese a professora Isabel manifestou interesse pela suplência. Tá, professor Flávio Leal falou que é indiferente. Ou seja, ele pode contribuir com a titularidade quanto com a suplência, salvo engano. Então. Tá, então eu acompanho o professor Flávio, realmente, tanto na titularidade, se for o caso, como na suplência, estou à disposição. Então eu vou... Diga, querido. Olha, eu acho que aí a gente contempla já o número. Nesse caso, eu não vejo problema de retirar meu nome e a gente tem a comissão composta. Então, havendo qualquer imprevisto, eu estou no circuito, posso ser acionado. Perfeito? Tá bom, Flávio. Se a professora Simone concordar, faríamos, então, a dupla docente, vamos dizer assim, professora Simone na titularidade, professora Isabel na suplência, e caso haja qualquer problema, que eu espero que não ocorra, principalmente de saúde, aí já sabemos de antemão que se tivermos que convocar extraordinariamente esse grupo para reaprovar nomes, já podemos contar com esse agora terceiro excluído, professor Flávio Leal. O Nilton e Flávio, será que, de repente, como eu, realmente vai ser impossível eu assumir uma titularidade no ano que vem? Não seria melhor, então, ficar a Simone titular e o Flávio suplente? Porque se houver... Pronto, Isabel. Tá bom. Tem problema, Flávio? Perfeito. Mantenha o vice, todo o circuito.
Não, fechou aqui. Fechou a gente... essa burocracia toda. Tá ótimo, a gente fecha de acordo com o regulamento, obrigado. É porque teve uma sugestão aqui de dois suplentes, mas como o regulamento foi aprovado por todos e ele previa um suplente, então, é para não ter problema, tá? É um regulamento, não é uma resolução. Então, assim, é bom que a gente ande com ele debaixo do braço, mas lembra todos vocês que esse regulamento é organizacional e ele não tem motivos para ser questionado no nível jurídico, porque é só para organizar essa consulta. Antes, quando era organizado pela reitoria, que era uma resolução, teria que ser respeitado, porque tinha recurso, tinha etc, etc. Então, ficamos assim. Até então, Gabriel e Priscila representando os técnicos, professora Simone e professor Flávio representando os docentes. Eu gostaria de saber se tem algum discente presente que pudesse compor para fazer a representação tríplice, e espero que tenha algum aluno discente que se interesse, ou aluna. Dakar, salvo engano, é da arquivologia, não é isso? Isso, boa tarde a todos. Eu Oi, Danilo. Se ele se dispusesse para isso, mas como ela está da reunião, eu me inscrevo para representar o discente nessa comissão. Danilo, de arquivologia. Muito obrigado, Danilo, muito obrigado. Algum discente se habilitaria para ser suplente estando presente na reunião? Porque não existe impedimento se não tiver o suplente, porque efetivamente os titulares é que vão responder. O que vai acontecer é que se acontecer alguma coisa com o Danilo, que espero que não ocorra, nada muito grave nesse período, aí a gente vai ter que chamar uma reunião extraordinária para convocar um discente ou indicar, ou a decania indica, para que a gente dê prosseguimento ao processo. Mas havendo um titular, se houver um suplente, melhor ainda, mas se não tiver... A meu ver, a comissão está constituída. Pode me botar como suplente, Nilton. Roberto. Opa, muito obrigado, Roberto. Roberto da Filosofia, né? Suplente, né? Isso, Danilo. Pô, olha só que beleza. Eu só peço por parte dos colegas, alunos e técnicos, que, por favor, tão logo acabe a reunião, se puder mandar um e-mail para a decania, cch@unirio.br, informando o nome completo, CIAP, número de matrícula, se for o caso dos estudantes. Tá? Ou a CIAP ou o número de matrícula, para a gente fazer constar em ata. Tá bom? Número da conta corrente, não precisa? Olha, querido, eu gostaria. Mas, infelizmente, ainda não estamos nessa, sabe? Mas vai melhorar. Aqui. Agora... espero que já tenha uma primeira sinalização para todo esse colegiado aqui, que vocês podem iniciar a seu modo, a propaganda, o conchavo, no bom sentido da palavra, divulgando que, a partir do mês que vem, possivelmente, a comissão vai deliberar, está aberto, ou quase aberto, o processo de indicação de nomes para a candidatura de decano ou decana, gestão 2021-2025. O buchicho já pode começar a ser feito e isso vai ser oficializado através da comissão de operacionalização, que eu já providenciei o e-mail da consulta, tomei essa liberdade para adiantar o processo da comissão e vou enviar para os componentes da comissão o e-mail com o qual vocês vão manter toda a comunicação com o DETIC e as instâncias do CCH, tá? Vai estar até na ata já o nome do e-mail aqui, mas eu posso dizer para vocês publicamente... É consulta.decania.cch@unirio.br. É através desse e-mail que vai ser feita toda a comunicação com a comunidade do CCH para divulgação do que tiver que ser divulgado para que esse processo seja o mais rico e o mais público possível. Tá? Então, conto com essa comissão para dar publicidade, de fato, a esse evento. Havendo interesse por parte da comunidade, melhor. Mas a função da comissão é, de fato, publicizar. Tá bom? Alguém levantou a mãozinha para a gente começar a encerrar nossa reunião? Quem foi? Eu não consigo localizar aqui, porque está no símbolo. Tem um Czinho aqui, CCH Biblioteconomia, e tem o Dakar ainda com a mãozinha levantada. Não sei se você está pedindo fala. Não, eu tinha levantado a mão, Nilton. Diga, Flávio. Não, primeiro, agradecer aos discentes, né, em especial o Danilo do Dakar. Eu acho que a gente vai contar muito com a experiência, que ele também, salvo engano meu, né, na verdade... Com certeza, ele participou também
da operacionalização da consulta para a Escola de Arqueologia. Muito bem, Reginaldo. Pois é, resguardadas as devidas proporções, é uma experiência que certamente a gente vai poder contar nesse processo. Agradeço aqui a participação. E é importante que participem, sim, né? Senão a gente fica falando da democracia como uma coisa distante, e quando a gente é chamado, a gente não ocupa o espaço. Então fica aí essa verdade. Possibilidade. Verdade. Muito obrigado. Algum colega a mais, Depa, levantou a mão? Oi, Newton. Oi, pessoal. Boa tarde a todos. Aqui é a Fernanda, chefe do Departamento de Arqueologia. Eu estava esperando o final da reunião, como eu estou vendo que já está se encaminhando para o final, né? Para ver se esse assunto seria mencionado, mas como não foi, eu acho importante fazer uma consulta para você e para os colegas que estão por aqui. Em reunião de departamento, a gente conversou sobre os editais de monitoria que foram lançados, que tem prazo final para até dia 17 de janeiro. E a gente entendeu que para que os professores pudessem encaminhar esses projetos, a gente deveria já decidir as disciplinas que os professores lecionarão para o próximo semestre de 2020.2. Só que ainda não tem nenhum calendário para 2020.2 aprovado, né? Então, eu queria fazer uma consulta aqui para você e para os outros colegas, se vocês entendem que, de repente, seja... interessante da gente fazer alguma deliberação conjunta e pedir, de repente, o adiamento desses editais. Porque para a gente estar aprovando disciplina agora, pode ser um tanto quanto cedo, a gente nem terminou ainda o período letivo de 2021, e a gente já está pensando nas disciplinas do próximo período para poder pedir esses editais, esses projetos de monitoria, né, projetos de ensino. Queria saber como é que você está vendo isso, se isso já foi mencionado em algum momento, se já pensou sobre isso, enfim. Isso. Fernando, olha, eu honestamente acho muito temeroso usar a palavra adiar o edital. Porque se adiar o edital, a gente cria problema com outra esfera da instituição, que são os estudantes que também pedem que não sejam atrasados os editais. O que a gente pode pensar em propor... caso esse colegiado concorde, eu faço contato com a Prograde, fazer uma vinculação, ou seja, da inscrição nesse edital, a data ficar condicionada à publicação do próximo calendário. Perfeito. De modo, entendeu? Ou seja, porque se pedir para adiar o edital, perfeito, e eles aceitarem o adiamento, aí o edital arrecado não voltar. Aí é um problemaço que a gente, maior ainda. Então, se vocês concordarem, o que eu posso sugerir à Prograde é de criar uma vinculação entre o edital, o prazo do edital monitoria vai ser postergado e a data estará condicionada à aprovação do próximo calendário, no sentido de que, quando tiver o calendário, tem um casamento aí, mais ou menos, como é que chama, concomitante, para que os colegas saibam qual a disciplina que vai lecionar, e, ao mesmo tempo, o edital esteja podendo se inscrever. Eu acho que é mais prudente do que a gente usar a palavra adiamento. Perfeito, você tem razão. Mas você está entendendo a minha ponderação? Eu entendi. A gente estava até pensando em marcar uma reunião extraordinária só para isso, mas a gente achou que, enfim, ia ser um caos em cima do caos. A gente está terminando agora, ainda. Eu entendi, mas eu vou dizer, vocês sabem que as solicitações que saem de uma instância inferior, elas não têm garantia de serem acolhidas. Sim. Então, assim, na pior das hipóteses, programem-se, mesmo que seja de um modo ainda, sei lá, parcial, para tentar deliberar sobre disciplinas até uma semana anterior ao término do edital. Entendeu? Ou seja, eu acho que é legal as pessoas se programarem nesse sentido. Se a Prograde responder rapidamente a solicitação da decania, eu já divulgo isso para os colegas para eles baixarem um pouco a tensão antes, se for possível, até antes do recesso. Mas não havendo informação nova, trabalhe com a informação oficial de que vai ser 17 de janeiro. Porque assim, a gente, na verdade, teria que escolher as disciplinas numa reunião e depois aprovar os projetos de monitoria para que os professores pudessem ter tempo para submeter, né? E aí já seriam duas reuniões.
nesse curto tempo que a gente tem de Natal, Ano Novo. É verdade, é complicado. A gente não sabe se o recesso, quando vai ser o recesso do ano que vem, pode ser que seja fevereiro, enfim. Então, você está muito apertado, né? Mas eu vou levantar a questão para a Prograde, tá? Pode ter certeza. E se eu tiver uma resposta rápida, divulgo para os diretores e para as chefias de departamento o mais rápido possível. Obrigada. E já antecipo, se eu não responder, é porque eu não tive resposta. Porque se eu receber, eu já divulgo logo. Alguém pediu palavra com um desenho aqui à minha esquerda, mas eu não sei. Deixa eu ver. Oi, Newton. Era só um esclarecimento, na verdade, em relação a essa a bolsa da monitoria. Me parece que no início do ano, isso não aconteceu no meu caso, bem a disciplina, eu fiz a submissão do projeto e fiz a oferta da disciplina durante o calendário remoto. Então, eu não fui prejudicada nesse sentido. Mas os professores que submeteram projetos diferentes de disciplinas que efetivamente não foram ofertadas, a Prograde facultou a esses professores o direito de trocar os projetos, de fazer ajustes nos projetos. Legal, ótimo. Então, talvez não seja o caso de pedirmos qualquer tipo de segurança, de impedimento no edital, porque há a possibilidade de ajuste depois, quando da implementação das bolsas. Ótima fala. Muito obrigado por esse esclarecimento, porque isso tira pelo menos parte considerável da atenção da pergunta inicial. E o meu encaminhamento também vai ser relativizado com a Prograde, na verdade, buscando agora essa dupla informação. Né? Oi? Desculpa te interromper. Não, pode falar, querida. Eu estava entendendo que esses ajustes dos projetos seriam referentes ao período letivo de 2020.1. De 2020.2 são novos projetos, é um novo edital. Não sei se cabe esses ajustes, mas, enfim, vale consultar, né? Não, então eu vou começar com essa primeira pergunta. Se esses ajustes vão ser mantidos, porque se esses ajustes forem mantidos, aquele primeiro encaminhamento ele perde importância. Que aí os colegas aprovam os projetos e depois reajustam o projeto. Perfeito. Vou fazer a primeira pergunta. Caso a Prograde diga, não vai ser reajustado, aí eu vou criar o condicionante de uma vinculação entre a publicação do calendário, para dar, na verdade, o que a gente vai pedir um pouquinho mais de prazo, que não seja 17 de janeiro. Certo. Né, pleitear aí pelo menos uns 15 dias à frente, para que os colegas possam se organizar nos seus colegiados. Mas obrigada. Vou começar através da primeira pergunta, que eu acho que ela é mais... Ela resolve nossa demanda, se ela for positiva, a resposta. Queridos, alguma questão mais? Tem um aqui levantado, não sei se é pedindo fala. Sou eu, Nilton. Diga, Elô. Não, era sobre essa questão de adiar o estágio, eu acho um pouco complicado. A gente já discutiu isso, né, entre os diretores. Porque envolve os estudantes eles esperam esses editais, eles estão muito aflitos com perder bolsas, principalmente nas humanidades. E a professora que falou antes, que lembrou que a Prograde, ela fez esse ajuste, né, da gente poder trocar, enfim. Porque a bolsa de monitoria, ela é uma bolsa para disciplinas obrigatórias, então, é mais ou menos aquilo que a gente, né, tem a obrigatoriedade de ofertar. É claro que os cursos decidem, né, se vai ofertar ou não, mas, de modo geral, a gente já sabe aí quais são as disciplinas obrigatórias a serem ofertadas. E eu acho que eu me preocupo da gente pedir um adiamento, porque, na verdade, a gente lutou para que esse edital saísse agora, porque a Prograde não tinha a perspectiva de lançar esse edital agora. Fomos nós, do CCH, diretores e diretoras, que numa conversa, conversamos, e aí a decania entrou no circuito e a Prograde lançou esse edital. Então, eu me preocupo da gente aqui fazer um movimento de pedir esse adiamento. Eu acho que seria mais interessante a Prograde garantir, como da outra vez, que poderia fazer um ajuste, né, caso a disciplina não seja ofertada. Eu acho mais interessante isso. A meu ver, eu acho que vai ser esse o encaminhamento. Não foi esse o encaminhamento acordado? Havendo ajuste, a despreocupação fica de todos. E não havendo ajuste, aí sim a gente pede para postergar um pouco a data em função dessas urgências. A Elô tocou rapidamente, só queria fazer uma menção muito rápida
agradecer, isso aí, ainda bem que a Lô tocou no ponto, agradecer profundamente os professores orientadores de monitoria, porque essa listagem que o CCH produziu, de quase 80 nomes de professores e orientadores, de fato fez uma diferença fundamental para que a Prograde lançasse esse edital. Então, o CCH está de parabéns, porque os diretores se mobilizaram, a lista foi enviada, e não é pouca coisa uma instância receber uma mensagem que foi educada, enviada à Prograde, subscrita por 80 colegas. Não é todo dia que se recebe um presente desse. No dia que eu receber um presente desse, assinado por 80 namorados ou namoradas, eu ficarei, sei lá, ocupado. Enfim, queridos, alguma questão mais? Não havendo, eu agradeço a presença de vocês. Tentamos nos manter num horário de reunião satisfatório e suportável para todos nós. Cravamos aí uma hora e meia, um pouco mais de uma hora e meia de reunião. Encaminhamos todos os pontos que foram propugnados e ainda ficamos com alguns deveres de casa no tocante a essa questão das relações docente-discente, entre aspas, ouvidoria, a intermediação de NAP. Tem muita coisa aí para a gente articular. Agradeço profundamente aí a participação de vocês e particularmente a esses últimos colegas que se manifestaram a favor e apresentaram seus nomes para dar prosseguimento a essa consulta pública da decania, que eu espero mesmo que vocês propagandeiem, que vocês mobilizem, que vocês conversem com seus estudantes, e não é por uma questão de disputa política, é porque, fundamentalmente, a nossa decania não pode ficar acéfala. A cefalia em qualquer cargo de gestão gera colapso. Tá? Então, nos mobilizemos, são funções importantes, são desgastantes por um lado, mas são fundamentais. Quando a gente se organiza administrativamente, todo mundo ganha. E aí eu vou ter que fazer mais uma brincadeira, reiterando o meu espírito santo com o espírito público. Tá? Eu quero contribuir para gerar saúde através de uma administração um pouco mais esclarecida. Feliz Natal, bom ano novo a todos vocês. Descansem nesse recesso mais do que merecido. Não aceitem receber zap de nada por pelo menos 10 dias, mas o decano está aberto para receber, tá? Fiquem à vontade. Um grande abraço a todos, tá? Bom final de ano e descansem. Abraço. Tchau, gente. Obrigada. Boas festas. Valeu. Elô, Joca. Feliz Natal, gente. Valeu, valeu. Tchau, Bruna. Tchau, Bruna. Tchau, gente. Tchau, gente. Fim de ano para todo mundo. Vamos aguardar o presencial. A vacina, né? Aguardar a vacina. Viva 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 a vacina. Tchau. Beijão. Nilton, posso falar contigo 5 minutos? Claro, paixão. Tchau.